a gente vai passar uma técnica crioterapia mais um anti-inflamatório não esteroidal. Você vai pegar, recomendar para o seu paciente, você vai dar, para o seu paciente aqueles copinhos de café. Copinho de café descartável de plástico pequenininho. Não é o grande, é o pequenininho, cafezinho aquele, lá da recepção, bem pequenininho. Você vai pegar esses copinhos, vai dar alguns para o paciente e ele vai fazer gelos nesses copinhos. E ele vai fazer esse gelo, depois que virou gelo, ele vai pegar, embrulhar em uma gaze, ou vai embrulhar numa toalha, no pano de prato, não vai botar gelo direto em pele, não, nem pensar. Vai pegar esse gelo, embrulhado numa toalha, um pano de prato, vai botar lá o gelo, e esse paciente vai embrulhar, e ele já tem o formato ideal, porque vai ter o formato do copinho de cafezinho. E ele vai colocar na articulação. E vai fazer uma terapia gelada, uma crioterapia. Vai deixar de 5 a 10 minutos. E esse paciente vai fazer 2 vezes ao dia, mais ou menos ali por 7 a 10 dias.